Vamos rodar aqui o vídeo do nosso querido desenhista João Pedro rebatendo a micheque. E antes de rodar o vídeo, eu queria falar da gigantesca irresponsabilidade da classe dominante brasileira, que é considerar a Michelle como uma hipótese política e eventualmente até presidenciável para enfrentar o presidente Lula. Vamos rodar aqui rapidinho. Olhem o que a Michelle Bolsonaro, ex-primeira-dama, falou. Olha que absurdo essa coisa que ela falou. Graças a Deus, eu agradeço a Deus todos os dias, porque eu não precisei passar por nenhum problema, Adriana. Eu não tenho filho autista como você tem. Eu não fui abusada sexualmente. Olhem que revoltante. Eu, como autista, fiquei revoltado com isso que essa mulher falou. E aí, pior ainda, ela coloca também no nível de abuso sexual que ela coloca ainda. Ah, eu fico pensando por que ainda tem gente autista e gente com deficiência que apoia essa mulher horrorosa aí. Eu nem sinto pena de gente que apoia essa mulher, nem pena. Eu tenho até orgulho de ser um autista muito diferente de muitos e muito importante e poderoso, cheio de amizade e contato com gente, com pessoas poderosas e famosas do mundo inteiro, inclusive eu tenho até sorte de ter contato e amizade com o ministro do STF, presidente do TSE, Alexandre de Moraes Xandão. Eu acredito que ele, junto com o Flávio Dino, em breve, vão mandar essa família do Bolsonaro tudo pra cadeia, eu acredito. E eu quero, pro final aqui, dizer que o autismo não é problema ter filho autista, e dizer que o autismo não impede nada da pessoa brilhar e fazer o que ela quer e sonha. Eu sou exemplo disso com orgulho. A Michelle, como disse o João Pedro, é uma pessoa horrorosa, né? Quer dizer, ela tem assim, quer dizer, ela tem as piores, né, qualificações, mas assim, quer dizer, relacionar autismo com abuso sexual é uma coisa que também demonstra muita ignorância. Diga aí, Uja. Perversidade, né? Esse é o Perversidade. problema que o Brasil vai ter que enfrentar. Políticos, pessoas que se lançam na política por osmose, porque o marido é político, porque o pai é político, porque o filho é político, porque o primo é político, são os clãs que se formam, né? Então, o Bolsonaro coloca a escória, que é a família dele, toda na política, para mamar na teta do Brasil. A Michelle, qual é a qualificação que ela tem para liderar um grupo de mulheres? A qualificação anterior tem que, não é nem a formação acadêmica, é a biografia que conta, é a história da pessoa que revela quem ela é. Então, a Michelle Bolsonaro quer ser ou senadora, ou governadora, ou presidenta do Brasil por osmose. Ela está em campanha. Ela está em campanha para o Senado, que pode ser que abra uma vaga com a cassação do Sérgio Moro, pode ser que abra uma vaga com a cassação de um senador em Santa Catarina. Eu acho que ela é a carta na manga que o Bolsonaro tem para apoiar em 2026, caso ele continue inelegível, né? Com dinheiro do fundo partidário do PL, rodando o Brasil, falando coisas absurdas, fazendo a política da perversidade, como a Eude falou, em campanha eleitoral permanente. Se fosse uma pessoa preocupada com o seu povo e com o seu país, ela estaria fazendo a oposição crítica àquilo que está ocorrendo no país. Ou seja, ela deveria falar: bom, já que você não concorda com o presidente Lula e com a política dele, qual é a sua proposta? Ela não tem proposta. A única proposta dela é levar a família de volta ao poder. Ela faz parte dessa família, né? Aí você vê assim que ela fica lacrando o tempo todo. Eu me lembro que recentemente ela disse que o Lula é o pai da mentira, né? Criticou a Janja, né? Falou de bandides. Ou seja, não tem consistência nenhuma, não tem nenhuma proposta para o país, né? Vive com um sujeito que mente sistematicamente. Ele não, olha, saiu uma verdade da boca do Bolsonaro é um milagre, né? Ele passou 4 anos mentindo, 4 anos mentindo. Então eu acho que o Lula tem razão também quando ele diz que ele espera que a sociedade participe, na sociedade civil, né? Para que a extrema-direita não retorne. Nós precisamos estar muito mobilizados.